Olha esse cachorro jogando altinha com o cara na praia. Será que esse cachorro consegue uma vaguinha na seleção brasileira? Acho que dá, hein? Aqui tem um montão de vídeos legais igual a esse. Se você gostou, deixa a curtida nesse vídeo e se inscreva no meu canal. Tchau, tchau.